Eu vou cair. Peguei essa. Mano, é isso aí. Olha minha mão, mano. Tudo sujo, você é louco. É, aqui também. Tamo aí, virada cultural. Vamos ver se a gente termina esse trampo até que horas. Umas 3, 4, 5, 6. Se pá, mano. Isso aqui vai lotar hoje à noite, mano. Você é louco. Favorável. A nossa cultura. Tá ligado? Mas eu tô puto. Puto. E a menina tá de boa ali, né? Preocupação da vida dela, qual que é? Nenhuma, né? Qual que é? Preocupação? Preocupação dela. Preocupação em ver o desenho bonito, só isso. Isso aí. Ali, ó, BCC, entre coros crew, é a sigla. Aí ali tem a sereia, com ET abduzindo a sereia. Deixa ela cair. Por quê? É isso aí, bem louco mesmo.